Cine Quebrado está indo pro Festival Vento hoje com todo um time aí de músicos sensacionais do Graja. Vamos ver, chegamos, Festival Vento. Festival Vento, certo? Último dia. Festival Vento, São Sebastião, 2018. Tamo junto, caralho. Eu tirando que escova, todo falou. Parece que desde quando tem bem, se não tem, bate bem longe, firmão. Bate bem, foda-se bem, é pois é, vale bem. Ambiciais voltou. A verdade é que não sei de quem contou. Que maldade é percebendo que rolou. A maldade é que você não me esperou. Tá contando o compasso, desatando o nosso laço. Castacho, as caras caras do palhaço. Tipo de lado, caiu abaixo. Sua testa, o caralho é quatro. Olá, a vida passa, então não decepciona. Isso não é arte com emoção, nessas condições. Outros, grande mal vamos sofrer. Somos todos semelhantes, não tem pra onde correr. Festival Vento, monstro. Várias apresentações foda. O Grajaú representou, né, velho? O bagulho foi louco, mano. Só tamo umas bases lá e o bagulho back to backs, squats. Vocês são foda, mano. Quero que vem, quero dar essa porra de novo, caralho. Aí, ó. Cine Quebrada, caralho. Salve Cine Quebrada. Que venham mais ventos aí, bons ventos pra nós. Satisfação aí, São Sebastião. Agradecemos todos, foi uma satisfação. Quem nos veio perdeu. Gratidão aí, rapaziada. Vento perfeito, Grajaú na cena. E é isso, família interagindo pra caramba, certo? Bora, mano. Espero que a gente possa colar nos próximos anos. Foi muito louco. Salve, Cine Quebrada. Vou te provar, cara. Você tá filmando? Sim, opa. Salve, Cine Quebrada. Então, a experiência foi da hora, satisfatória pra caramba, o festival. Salve, satisfação total ter colado, família. Cine Quebrada, Tio Biggs, Guedaman, Cone Casa e todo mundo, fechado. Salve, Grajaú que chega no balanço, certo? Tamo junto. Festival Vento foi uma experiência de uma boa qualidade sonora, recepção boa também, e os grupos muito bem preparados com a performance de alto nível, rap de verdade, hip hop na essência, mostrando um pouco da característica e a diversidade que o Grajaú tem. Salve, Grajaú no Festival Vento. Foi massa demais. 4 dias de pura cultura. Cê é louco. Ano que vem tamo aqui, hein?
Aí, mais um dia aí concluído de trabalho, atividade, Grajaú aqui em São Sebastião, Festival de Música Vento. Graças a Deus deu tudo certo. Estamos retornando pro nosso lar, Grajaú. Agradecendo a todos que colaram aí no festival, os 4 dias. E hoje também, finalizando o rolê, certo? Hit Chamalami, salve! Põe a cara no vento! Sensacional, muito bom. Foi da hora mesmo, porque aqui tem uma energia boa. A vibe aqui já é diferente, a galera é diferente. Liga nós! Salve, salve, mano! Dessa uma, né? E aí, tem uma palhinha pra falar? Tenho, esses caras aqui, a banca mais pesada que existe. Olha lá. Eu acho que deve ter destoado, sabe, da programação do Festival Vento de uma forma geral, porque a gente chegou numa outra pegada, diferente dos shows que tinham acontecido, né? Mas o Grajaú deu um nome e deixou um recado muito bonito para as pessoas. A gente curtiu pra caramba, a gente só sente não ter conseguido vir, né, os 4 dias, mas já valeu hoje ter acompanhado aqui o Grajaú X. Nessa etapa, né? Ah, foi incrível, né? Já as fotos estão aí. Já. Somando com vários irmãos sempre, conhecendo lugares diferentes e vivenciando coisas maravilhosas. Só tenho a agradecer. Foda, Festival Vento 2018, Grajaú. Pra mim foi fantástico, tá ligado? Foi surreal. Foi bacana finalizar um evento? Foi muito bom, mano. Satisfação mesmo, tá ligado? Foi bem prazeroso. Doloroso também, porque meu estômago tá doendo. Todo mundo pra quem desacreditou, sai da frente. Que lá não dá pra ver se entender no caixa que vem. É pro mundo que eu vou onde o coração manda. Onde toca essa banda, na favela a vida não para. Quando não corre anda, sempre em movimento, lutando pelo sustento. A todo momento a necessidade te chama pra arrepender.